Bom dia, bem-vindos ao Vlogmas de número 2. Bom dia, gente! Hoje é dezembro, 1º de dezembro, e vlogmas de número 2 já. Eu acabei, tô aqui no computador, ó, fazendo a capa, fazendo as coisinhas para o vídeo que, né, o vlogmas de número 1 que já foi ao ar pra vocês. Hoje era o dia que nós iríamos ver a parte de decoração, né, da casa. Tô ansiosa pra montar a árvore, essas coisas todas. Porém, todavia, contudo, como diz a Lavanda Flowers, surgiu um outro negócio pra gente fazer antes. Então, talvez quando eu chegue de lá eu faça a decoração de Natal ou fica pro vlogmas de número 3. Mas aqui, perto da gente, tem uma cidade chamada Rancho Queimado, que eles são, eu acho que um dos, pelo menos de Santa Catarina, um dos maiores produtores de morango. E todo ano eles fazem uma festa que é chamada Festa do Morango. E a gente foi nessa festa há 8 anos atrás. Um dia a gente tava passando na SC, assim, na estrada, né? E estavam vários cartazes escrito Festa do Morango, Festa do Morango. Entramos, eu e o Xande, nunca tínhamos ido, nem em Rancho Queimado a gente tinha ido. A gente tava voltando de Tubarão, da casa dos nossos pais, pra nossa casa na época, nosso primeiro ano de casados. Daí a gente passou ali, parou. E eu lembro que a gente comeu duas sobremesas feitas com morango. Tem assim, tem dança típica, tem almoço típico, tem várias coisas. E tem venda de muito morango, são caixas e caixas e caixas de morango. E tem também sobremesas, cuca feita com morango, bolo de morango. A gente comeu um creme belga de morango. Eu acho que a gente trouxe uma cuca na época pra casa, eu não sei. Mas o creme belga com morango jamais vou esquecer. E daí, desde então, a gente sempre fala, vamos na Festa do Morango de novo, vamos na Festa do Morango de novo. Nunca conseguimos ir, porque a gente sempre morou muito longe, né? Daí, tá acontecendo esse fim de semana a Festa do Morango, então a gente decidiu ir. Na verdade, nós não iríamos, porque a gente tinha falado com o pedreiro pra fazer a caixaria da varanda hoje, né? Só que o pedreiro não deu sinal de vida. Então, provavelmente, ele não quer trabalhar domingo também, gente. Coitado, né? Trabalhar domingo, fim de semana, não é fácil. Então a gente decidiu ir, porque o meu pai e minha mãe vieram de Tubarão. Acho que eles daqui a pouco já devem estar lá em Rancho Queimado. Então a gente vai se arrumar agora e vai ir. E eu vou levar vocês junto com a gente. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more. Não sei se a gente já tá no meio do caminho. Será que a gente tá no meio do caminho já? Bom, não sei. E aí tem uma represa aqui, daí a gente parou pra dar uma olhada. A gente gosta dessas coisas de represa. Eu morro de medo de altura, né? Mas olha. Bonito, né? Olha que lindo esse lugar que a gente passou aqui no meio do caminho e teve que parar. Não tem noção de que é isso aqui, ó. Mas olha que lugar mais lindo. Olha isso. Ai, que lindo. Gente, tiramos umas fotos bem lindas. Nossa, mas que lugar mais lindo esse. Ai, como eu amo o meu estado, gente. Ai, meu Deus, como eu amo. Uma coisa que eu mais amo no meu estado é isso. É você ter, tipo, o mais rural, a cachoeira, daí você tem cidades enormes com praia e com prédios e, sabe assim, tem os dois tipos de pessoas, sabe? Se você vai subindo mais a serra, você vai tendo esse tipo de coisa assim, ó. Muito verde, cachoeira, e daí se você quiser ir pro litoral, tem muita praia,
muito prédio. Me conte aqui nos comentários o que você gosta no seu estado. E se você tem vontade de conhecer Santa Catarina, não vem só pras praias não, menina. Pega uns interior assim, ó, como a Serra, tem Rio do Rastro, tem a do Corvo Branco, que são lugares lindos também. Vê os pinheiros lá, vê se não parece o pinheiro do crepúsculo. Será que o Edward tá ali? E a Bella? E o Jacob? Não deu pra ver, mas é uns pinheiros assim. Nossa, tudo igualzinho, gente. Parece muito do Edward do crepúsculo. Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. Tem muita música, mas nós entramos, ó galera, e encontramos meu pai e minha mãe ali. E aqui é uma só de suculentas. Tem muita gente nesse lugar. Deu uma chuvarada antes, gente, mas agora eu vou gravar um pouquinho. Olha que bonitinha essa casa. Eu acho que é a casa do Papai Noel. Mas pra lá tem muita gente. Muita gente. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm. Meu pai é o fotógrafo, ele gosta de ficar tirando foto. Olha que bonitinho. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew.
O Xande tá em busca de comida, tá lá comprando mais uma sobremesa. Falando nisso, deixa eu ver se o meu tá aqui, né, tá? E a gente acabou de sair da casa do Papai Noel, muito bonitinho, gente. E agora a gente tá aqui dando uma passeada aqui por trás. Tem um monte de lugarzinho, de brinquedo. Meu pai tava tirando as fotos. E é isso. Primeira coisa quando chega em casa é o quê? Dá atenção, né? Pra ele. Ele ficou quase o dia todo sozinho, tadinho. Então já brinquei, tô levando ele pra dar uma passeada. Fazer um xixi por aí. Porque ele não faz xixi em casa, gente. Mas a gente leva bastante ele pra passear, né? Então a gente levou um xixi de sair. Ó o pompom. Ai, ai, ai. Cansada, gente. Hoje seria um dia que provavelmente eu não iria na igreja. Mas como é ceia, daí a gente não gosta de perder. Ó, e nós trouxemos uma caixa de morango. Tava R$10 a caixa, então dava R$2,50 cada um. Também tinha muda de morango por R$10, grande assim, né? Por R$10, tinha bastante coisinha. Mas eu comprei só uma caixa de morango. Até ia comprar duas, mas decidi comprar uma só, porque eu não gosto muito do morango congelado. Então eu comprei uma só. E aqui na nossa cidade tá R$3 a bandejinha. Então, tipo, R$3 para R$2,50 que saiu cada bandeja ali, né? R$10 a caixa para dar R$2,50 cada bandejinha não faz tanta diferença, né, gente? Então, não comprei muito, não. Chegamos da igreja e olha, nosso lanchinho da noite vai ser cebolitos. Quem mais gosta de cebolitos? Aguinha com gás, que eu amo. E vindo pra cá, a gente passou no Giassi, eu comprei uma latinha de brigadeiro. A gente comeu alguns no caminho vindo, mas eu guardei os outros pra comer quando chegasse do culto. Ai, meu Deus, vamos fazer um lanchinho agora, assistir um filme. E deixa eu te contar que saiu um ventinho tão gostoso dessa janela com a tela. Gente, fica muito fresquinha a casa à noite, muito fresquinha mesmo. Eu tirei lá a plantinha, ó, porque eu molhei ela. Daí eu tirei pra dar uma molhadinha, eu tenho que colocar ela no lugar. Daí a gente pega e deixa assim aberto, só com a telinha, porque daí não entra inseto. E fica muito fresquinho. Tá um ventinho agora à noite. Gente, vim finalizar o vídeo. Eu tava aqui anotando as minhas coisas que eu tenho pra fazer amanhã. Eu fiz um calendário à mão mesmo, assim, ó, do mês de dezembro. Pra eu me organizar com vlog, mas bem certinho, então eu vou anotando. Então eu tava aqui fazendo isso, enquanto a gente tava vendo TV, eu tava, ó, fazendo crochê, tô fazendo suplá. Um suplá diferente que eu vou usar no Natal. E vim aqui te contar um pouquinho de como que foi lá, né? Foi super gostoso. Nossa, ainda bem que a gente foi, né? Porque a gente ficou enrolando, quase que a gente não foi. O lugar é lindo. Rancho Queimado tem, pelo que eu vejo de foto, porque eu nunca fui em Gramado, né? Sempre quis muito ir, mas nunca fui. Lembra muito Gramado. Eu acho que é uma cidade, eu e a gente tava conversando, de colonização alemã. Porque eu já morei numa cidade chamada Presidente Getúlio, que é bem parecida com Rancho Queimado. E é impressionante como a colonização alemã, eles são caprichosos, porque a cidade é muito caprichosa, assim, é tudo muito bonitinho, tudo muito enfeitadinho, decorado, é um povo bem caprichoso, assim, nisso, sabe? Então é uma cidade muito linda pra gente passear, pra visitar, pra tirar foto, pra conhecer, muito legal. A festa em si teve vários pós e contras, valeu a pena pelo lugar, por ter encontrado os nossos pais, encontraram a gente na fila de entrada. E daí aí já vai um contra, né? Porque paga pra entrar. A gente pagou R$10 pra entrar. No outro ano que a gente foi, não pagava nada. Dessa vez paga R$10. E assim, paga R$10 não sei pra quê, sabe? Paga R$10 pra... A gente não almoçou, a gente acabou comendo salgado lá, uns salgadinhos fritos, porque, assim, a fila do almoço tava imensa, uma chuvarada, não tinha lugar pra sentar,
super desorganizados, tinha um monte de idoso em pé esperando, tinha um monte de grávida, tinha gente com criança no colo esperando, então, assim, super desorganizados, não tinha lugar pra acomodar todo mundo, e assim, as pessoas pagaram pra entrar, sabe? E lá dentro, nada muito barato, assim. Então, como eu falei, vale pela experiência, vale pelo passeio, por ir com a família, por conhecer Rancho Queimado mais um pouquinho. Essas coisas assim valem muito a pena. Amanhã teremos faxina na casa e decoração da casa pro Natal, tá? Finalmente vai sair, gente. Vai sair a decoração de Natal. E antes de finalizar o vídeo, eu queria... Ai, me conta aí o que vocês acharam dessa cor. Se vocês acham que essa cor, porque agora é legal de eu perguntar as coisas pra vocês, porque eu pergunto, vocês já me respondem, né? Essa cor aqui é natalina, gente? O que vocês estão achando desse verde? É natalino? Porque assim, eu comprei essa cor pra fazer o suplás pro Natal, mas também não só pro Natal, a minha intenção é usar eles depois como uma mesinha assim mais de cactos, suculentas, uma mesinha mais verde, eu acho que vai ficar bem bonito. Mas eu não sei se essa cor é bem natalina, o que vocês acham? Falar em comentários, eu decidi todo vídeo de vlog, mas eu vou mandar uns beijinhos no final, tá? Então, quero pegar aqui alguns comentários, mandar um beijo. Quero mandar um beijo para Cida Oliveira, para Ana Lúcia Guedes, para a Sheila Lima, para a Camila Terra Reis, a Jucimara Negri, Priscila Pris, Karina de Freitas Marques, Andréia Pereira, Elisa Souza. Um beijo também enorme para Liliane Vieira. Me emocionei muito com seu comentário, amiga. Muito obrigada. A Iane Silveira, que me deu várias dicas aqui nos comentários também. Para Viviane Farias Mai. E para Valéria Silva. Um beijo para vocês, amigas, que eu comentei aqui. Um beijo para você, que eu não comentei seu nome. Mas muito obrigada por me acompanhar nesse segundo dia de vlogmas. Um vlog, mas que eu nem imaginei fazer. Mas que bom, né, gente? Como é bom. Eu falei pra gente, como é bom a gente sair, passear, tá com a família. Porque se a gente às vezes ficasse em casa, ia acontecer, ia estar sempre naquela rotina de coisas que eu não ia lembrar. E dessa forma a gente fez um passeio, algo que a gente nunca vai esquecer, né? E isso que é legal, porque são as memórias que ficam. Então eu espero que vocês tenham gostado. Amanhã a gente vai ter decoração de Natal e faxina na casa. E é isso, amiga aqui do canal, do batom que eu usei no último vídeo. Eu só uso esse batom, né, gente? Infelizmente ele tá até quebrado e eu não encontrei mais dele pra vender. Mas pra quem perguntou, ele é da marca Ruby Rose. É esse daqui, ó. A cor é a de número 287. E ele é assim, é mate e ele vem um lado bastão e do outro lado ele é líquido, ó. Então, quando eu quero ele mais forte, eu uso ele líquido. Quando eu quero, assim, um negocinho bem cor de boca, eu só uso bastão. Esse aqui, pro meu tom de pele, deu o meu nude certinho. E eu paguei 15 reais. É, porque teve uma amiga aqui que comentou, daí eu falei que eu ia mostrar no vlog. Mas espero que vocês tenham gostado. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo enorme, que Deus abençoe. Tchau!